Valeu, vamos embora. Quinta corrida internacional do time com nossa parceria aqui, PR Unig na área. Se tem PR Unig, a corrida é boa. Valeu. Esporte Clube do Recife! Náutico Futebol Clube! É isso aí, meu velho! Hoje é a corrida, meu time do coração! Vamos embora, vamos embora! Vamos botar pra torar! Eu vou lascar a frade, vou lascar a frade hoje! Comigo não tem boquinha não! Casal, casal, casal! A turma é mesmo boa, é mesmo da Suzaga! Esporte, esporte! É, meu velho, não tem pareia não. Aqui, ó, Olinda, corrida, meu time do coração, quinta edição. E dessa vez a gente chegou aqui, ó, pra conferir tudo isso de perto, 5 km, largando de Olinda, olha. Tá bonito, viu? Fez sol. Tá fazendo sol, hoje choveu bastante e vai ser muito legal. Vamos embora nessa comigo? Vai ser demais. Aí, pegou!
F30 no beat, tá lançando mais um hit. Minha superação é você, meu amigo. Agradeço de coração. Você é tudo nesse momento pra mim. Vamos embora. Tô com meu aluno aqui, Galo Cego. Do que de Buenos Aires. Tô muito feliz de estar correndo ao lado dele aqui. Tamo junto. Rapaz, vem com o Buenos Aires. Tá aí.